Este é para lá. Ah, este também era um que eu queria. Este. A vida é como a lua e como o mar. Tem fases, tem marés. E quando respeitamos as fases e não remamos contra as marés, ela acaba por ficar a nosso favor. Folhas que o tempo soltou. Pensamentos de Maria Folha.